Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje a Tia Lu trouxe uma atividade que se chama Tampinha no Alvo, tá? E eu vou começar falando os materiais que vocês vão precisar para vocês separarem para a gente começar a atividade, beleza? Primeiro, vocês vão precisar de fita crepe, tá? Ou algum durex colorido, porque a gente vai precisar fazer uma marcação no chão e tem que aparecer, tá? Então precisa ser um durex ou a fita crepe ou um durex colorido. E 6 tampinhas de garrafa, 3 de uma cor e 3 de outra. Por exemplo, 3 tampinhas azuis ou 3 tampinhas laranjas. É um exemplo, tá? Mas pode ser a cor que vocês tiverem em casa. Beleza? Separado o material. Ó, gente, essa é a marcação que vocês vão fazer no chão, tá? Vocês vão pegar a fita crepe, vão fazer uma linha aqui na direita, um quadrado no meio. Aqui é o nosso alvo, tá? E uma outra linha lá na esquerda, tá? Essas bolinhas estão representando as nossas tampinhas de garrafa. Então aqui vai ficar um participante e aqui vai ficar o outro. Eu vou mostrar no vídeo a seguir como a gente vai brincar nessa atividade, tá? Então vai lá, separa o material, faz a marcação no chão pra gente poder começar a atividade. Bora lá? Eu adorei, gente. E qual o objetivo, galera? O objetivo dela, tá, é levar as 3 tampinhas de garrafa dentro do alvo. Então, pra gente ganhar a brincadeira, temos que colocar as nossas 3 tampinhas dentro desse alvo aqui. Tá bom? E o que que a gente está trabalhando hoje, gente? Estamos vivenciando, experimentando um pouco dos esportes de precisão, tá? Que é muito bom ser trabalhado na infância. Não só para os esportes, né? Porque mais tarde também vai servir para diversas outras coisas que além dos esportes. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? E até uma próxima. Um beijo.